Franci, é uma satisfação estar aqui em Fortaleza. Meu amigo Franci, da cidade de Teresina. Vamos tocar uma música? Você acha melhor? Para o grande amor, Fagner. Isso, tratado! Meu amiguinho, vamos cantar aqui Borbulhos de Amor, oferecendo a missão de Maranhão, Tabuleiro do Norte e Teresina, certo? Tem um coração dividido entre a esperança e a razão. Tem um coração bem melhor que não te ver. Esse